Fala galera, aqui quem fala é o engenheiro agrônomo André Futman do canal Plantas Sem Mistério e do blog Orquídea Sem Mistério. Bem gente, hoje é dia de trabalho pesado, então vamos lá que agora o vídeo é sobre maracujá. Seguinte pessoal, vocês estão vendo aqui essa estrutura aqui com colunas de concreto, morão de concreto, um fio de arame. Bem, isso aqui é chamado de espaldeira de maracujá. É um dos sistemas de condução que eu vou falar logo em seguida. E é o que estava sendo usado aqui para o cultivo antigo. E é o que eu vou usar no sistema novo. E aqui é o canteiro do maracujá, onde eu arranquei, plantei capuchinha e alface. Agora eu vou arrancar essa capuchinha e plantar em outro lugar, para não perder. E vou revolver essa terra e preparar as covas. Essa espaldeira tem 8 metros de comprimento. Cabem 2 pés de maracujá. Vou falar mais adiante dos sistemas de condução. Então o que eu vou fazer agora, gente? Que é muito importante. Vou preparar a cova do maracujá. E vou plantar aqui também no canteiro. É o grama-amendoim. Por que eu vou plantar grama-amendoim, o amendoim forrageiro? Porque ele é fixador de nitrogênio, vai dar uma estética melhor no canteiro, que ele vai cobrir o canteiro, protegendo o solo, e vai evitar o nascimento do trevo. Então ele vai sombrear o trevo e vai ficar mais bonito. Essa aqui, para quem não conhece, é a grama-amendoim que eu vou estar plantando. Então ela vai ser benéfica para o meu maracujá, certo pessoal? Então, o que eu vou fazer agora? Primeiro eu vou trocar o arame. E assim que eu trocar, esticar e colocar, eu vou falar para vocês mais sobre isso. E eu vou fazer as covas. Esse vai ser o trabalho de hoje, fazer a cova e a adubação, gente. Então, aguentem aí, que daqui a pouco eu tô voltando. Pronto pessoal, já terminei aqui, já fiz e agora vou explicar para vocês o que foi feito. Primeiro, como o maracujá é uma planta trepadeira, gente, ou seja, ele é tipo um cipó e ele precisa de uma estrutura para ele se escorar e subir, então para cultivo a gente tem que fazer um tipo de estrutura. E aí existem dois tipos principais que são os mais usados, principalmente o que eu fiz aqui, que hoje em dia é o mais usado comercialmente e também é interessante para a gente usar no cultivo doméstico, né, sem fins comerciais, que é o que eu vou falar em seguida. Mas primeiro, o tipo mais antigo de sistema de condução, gente, que vai aparecer aí para vocês a foto aí no vídeo, é o sistema chamado de latada, ou caramanchão, ou pergolado também, que é aquele sistema mais tradicional em que você faz uma estrutura geralmente quadrada, com um telado, um gradeado, ou mesmo até um pergolado de madeira, que é uma coisa mais tradicional, em que o maracujá fica, ele se espalha numa como se fosse uma superfície, né, alta, e que ele vai espalhando e a gente pega os maracujás por baixo. Fica muito bonito. Mas a grande desvantagem desse sistema é dificuldade de manutenção. É mais difícil a gente estar fazendo a manutenção do pé, fazendo podas de limpeza, controlando lagarta, essas coisas, certo? Então, esse aqui, e eu não tenho espaço para isso, então eu resolvi não usar. E o outro, que é o mais usado hoje em dia, é o chamado de espaldeira. E aí tem algumas variações. Tem com um fio, com dois, com três. Bem, aqui, gente, ó, vocês podem ver, é uma espaldeira. O que é isso? Aqui eu coloquei três morões de concreto, bem firmes, né, 50 centímetros para dentro, deixando 2 metros de altura para fora. E ele tem um fio de arame esticado, vocês podem ver, está bem tensionado. E tem 8 metros de comprimento. Essa espaldeira aqui, nesse corredor, nesse canteiro. O maracujá aqui
vai crescer, gente, formando uma cortina. Vocês vão ver nas fotos dos cultivos antigos aí no vídeo. Então, ele vai ter um crescimento vertical. A gente vai fazer ele crescer depois que ele atinge o topo para baixo. E eu vou estar ensinando como fazer isso, certo? E fica um cortinado muito bonito também, vistoso. E o mais interessante é que facilita o manejo, facilita os cuidados do maracujá. Não vou aqui detalhar de como a gente faz isso. Existem várias maneiras de preparar essa espaldeira. Eu aqui aproveitei a própria estrutura do local, amarrei o arame no poste ali da luz, aqui de casa, onde vem o relógio. Passei ele bem esticado, esticado pela furadeira. Vocês vão ver aí o link também de como fazer isso. Passei pelos buracos dos morões. E na outra ponta aqui, travei aqui no ferro no muro com esticador para manter ele bem tensionado, que isso é importantíssimo, gente. Quanto mais tensionado possível, melhor, certo? Bom, gente, é isso. Então, a espaldeira está pronta, arame esticado, novo. E, para lembrar vocês, foi utilizado arame galvanizado número 12. Guardem esse número, número 12, que é grosso e bem resistente. E não enferruja, certo? E após isso, vocês podem ver aqui o canteiro está todo meio esbranquiçado. Eu preparei a cova, eu revolvi essa terra por cima, tirei o que estava aqui, revolvi, e vocês notem que essa terra está bem preta. Esse canteiro era um canteiro que a terra era bem vermelha, mas com os cuidados, muita adubação orgânica, cobertura de folhas mortas e tudo. Com os anos, essa terra foi ficando cada vez mais preta, mais fértil. Então, isso é importantíssimo, gente. Nunca abra mão da adubação orgânica. Fundamental, viu? A gente pode adubar com adubo químico? Pode sim. Porém, se ficar só jogando adubo mineral na terra, só 10-10-10, 4-14-8 ou qualquer outra coisa, sem fazer adubação orgânica, o que acontece com o tempo? A matéria orgânica do solo vai acabando, vai sendo degradada e com o tempo o nosso solo vai empobrecendo, vai ficando mais ressecado, pode, dependendo do local, erodir, né? Se for local de morro ou de barranco. E aí as nossas terras vai ficando mais pobre e a gente tem que jogar mais adubo e vai virando um ciclo vicioso e aí a gente estraga a nossa terra. Não importa o tamanho do local de cultivo, importa a gente cuidar dele para sempre ter ele, cada vez melhor. Então, adubação orgânica é essencial. É preferível até fazer só adubação orgânica muitas vezes e não usar mineral. Pode usar, se souber usar mineral junto com orgânica, cada ano que passa o seu solo só melhora. Mas sem muita conversa, gente, só ficou aqui para mostrar o que que eu fiz aqui agora. Fiz a cova de plantio. Esse solo não precisei corrigir pH nem nada, ele já está corrigido. Com a fertilidade boa, então basicamente aqui fiz uma cova mais ou menos de, não chegou a 60 por 60 não, mas quase 60 por 60 de profundidade, uma aqui e a outra no outro pedaço. São dois pés que cabem aqui, eles vão ter o um espaçamento de 4 metros de distância um do outro, vai ser o espaçamento recomendado para eles, certo? Enfim, são dois pés aqui nessa espaldeira. E por que que dois e não um, gente? Porque é interessante a gente, quando planta maracujá, ter pelo menos duas plantas diferentes, porque ela é autoincompatível. Então, se a gente tem só uma planta, a chance de ter frutas é muito menor, certo? Isso eu explico mais adiante na fase de floração. Joia? Então, aqui eu fiz adubação com farinha de osso para suprir fósforo e cálcio, principalmente fósforo, e esterco de galinha. Segui mais ou menos a recomendação do livretinho da Embrapa de maracujá, certo? E agora aqui eu vou revolver essa terra, vou fechar essa cova e vou marcar onde ela está. Vou esperar mais ou menos uns 10 a 15 dias para fazer o plantio, gente. E aí eu vou estar voltando com o plantio. Joia? E é isso aí. Espero que tenham gostado e, se sim, deem aquele joinha
E até mais sobre maracujá. Até a próxima, galera. Fui! E aqui, pessoal, é como ficou depois de pronto já o tempero, os amendoins plantados, a cova já está pronta, marcada para eu poder plantar daqui a 2 semanas, 1 a 2 semanas, e agora é só cuidar. A outra cova marcada, a espaldeira. Esticador. E é isso. Valeu, gente.